Não é nem por mim. Tá morrendo de fome. Já tá muito tarde, né? É, Patrícia. Já tá muito tarde, né, Vi? Que gravilha. Sem perder tempo. Já tá muito tarde, né? Já tá muito tarde. Se não passa de meia-noite, né? Se não passa de meia-noite, aí acabou a grava, né? Oi. Ela alegria e ela vai bater uma foto com ele. Ela vai bater com ele. Ah, é? Vai, vamos pra lá, papai, vai. Eu? É, com o Batista lá, vai. Vem, Graça. Graça. Leva a mulher do homem, vai pra lá. Ei, Graça. Papai, ei, mãe, chama o papai ali. Vai, ei. Vai, Matias, chegando pro terminar o serviço aí.
passagem, uns 20% da passagem. Foi mesmo? Foi. Agora pra nós mesmo. Eita! Eita, diz aí pro Batista quantas vezes nós corremos. Ah, vem o Batista! Ei, Batista! E a gente esperava aí mesmo quando a gente corria. Lá vem o Batista, corre, corre, corre todo mundo. Aí todo mundo corria. O Batista com a Batista. Eu liguei e falei que vinha. 11 horas da noite, eu sei. Não, mas eu liguei na hora da saída pra que ele. Desculpas, né? A minha parte, por fim, né? Não comprei. Cheguei meia-noite. Aí deixei todo mundo aí passar. Vai dar um prêmio, né? Mas aí é a prova que a galera gosta, né? Que a galera realmente. Isso aí é o selo de qualidade da nossa empresa, né? Acho que isso aí tá normal, viu? Ah, ótimo. Essas coisas ficam com a gente quente, né? Mas quando faz assim, tá bom. Pra mim, festa de aniversário. Festa de aniversário de adulto só presta assim, de surpresa. Pô, porque. É que o adulto manda pra cá. Pô, ele interferir, ele vai sempre. Porque no meu carro, ele tá aquela acontecer. Tá de verdade, né? Mas depois que ele acontece, tá no meio dela, sai pra cá. É isso aí. Valeu, pô. Gravando! Tá gravando? Feliz ano novo! O Super 2006 pra toda a galera! E acampada indo pro garrote! Olha o estilo da Letícia, só na moleza! Olha a